Campoala FC recolhe pontos tolu, Rafael Alá com Fazov FC e a taça Sanana Tinangne. Jogo foi na rua, equipe rua, halo jogo aberta, Lucia Turu técnica no tática. E a jogo né, equipe rua, Turu jogo, ho tendências, Lihusi for pressão para malum. Jogo nebe, halau e a campo futsal beborane, atrai tebes adepto sira, nebe assiste jogo nem. Equipa futsal Kampung Alor hatais farda cor azul, no equipa Fajov hatais farda cor mian. Leusi técnico no tática nebe iha, equipa rofo pra samba malu, rodi halo jogo ne, aumenta manas. Iha jogo ne, jogador equipa Fajov labele halo bot ida, tamba jogador Kampung Alor, ho espírito competitivo, no mentalidade nebe forte. Jogador equipa Kampung Alor nebe continua fo pressão ba jogador equipa Fajov. Esforço equipa Kampung Alor ne ia duni resultado dia tamo molok jogo segunda parte remata equipa Kampung Alor lider ho golo 2-1 tos jogo segunda parte remata. O resultado ne equipa futsal Kampung Alor continua hak ba fase apuramento taça sanana. Equipa Farol ho Fajov tamia grupo F hamuto kola Han Red Bull FC no auxilia Dora FC. Clementino Maia, Jemen.